internautas, eu sou o Padre Sóstenes. Estou aqui no acampamento com o Padre Pulso. Acabei de acompanhar essa palestra e fui muito tocado por perceber mais uma vez que Jesus é o mesmo, ontem, hoje e sempre. Diante daquele testemunho daquele jovem que estava paralítico e voltou a andar, foi curado pela força do sacramento, da confissão e de um sacerdote que teve fé na palavra do Senhor. Eu quero também ter essa fé e convido você também a ter essa fé em Jesus que está vivo. Ontem, Ele é o mesmo, de ontem, de hoje e de sempre. Deus abençoe.